Olha o carioca, o que é um litro de gás aqui? Que é um litro de gás aqui? Fora! Que é um litro de gás aqui? Mostiga, churou, churou, mostiga! Aqui ri, aqui ri! Aqui ri, mas vocês não põem outras, põem o carro lá dentro! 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 Põem o carro lá. Assim se abre tudo, bravo. Sketur. Pux, o que é que está a colher carne? Ora, que é que é o não vale nada. Musta-te, calzim penal é que é nessa. Calzim